Aí, tá vindo com esse polícia aí? Sabe que esse cara aí? Aí, ó, família, eu gravando aí, ó. É isso mesmo. Então, você vai pra ti. Boa noite, mano. Boa noite. Até a mãe dele saiu de casa com ele, então a gente tá tudo na caverna dele. Ele veio pra ser de meio dia, então ele na casa e ele matar o pitbull, vem, você vem pra cima. Vem. Ô, prende esse cachorro aí, Joe. Hã? Sai aqui, mostra a mão, Joe.